faz quanto tempo, mas eu lia, você brigava comigo. Mas hoje desde quanto tempo me deixou muito mais calmo. Pelo meu comportamento egoísta, se tentou a mim o que eu fiz. Você me chama, não esqueci que eu te achava apaixonada. E aí? Mas tudo que acontece na vida tem um momento de destino. Viver é um arte, é um ofício, só que precisa cuidar. Pra perceber que olhar só pra dentro é o maior desperdício. Pode estar. Tira lá! Um sonar. Tira o pé do chão! O amor é o calor que aquece a alma. O amor tem sabor pra quem bebe a sua água. E hoje mesmo quase não lembro que já estive sozinho. Um dia seria seu amigo, seu príncipe encantado. Ter filhos é seu apartamento, que de seu morra do sítio. E nosso bem é todo domingo, só com você do meu lado. E aí? Mas tudo que acontece na vida tem um momento. Viver é um arte, é um ofício, só que precisa cuidar. Pra perceber que olhar só pra dentro é o maior desperdício. E o amor pode estar aonde? No sonar. Valeu, valeu, valeu! Bem, gente, mais uma vez gostaríamos de agradecer a todos vocês pelo carinho. Muito obrigada pela presença de cada um nessa noite. Valeu de todo o coração. Obrigada aos Farina Maníacos. Muito obrigada a vocês, Marisa e Carol. Obrigada pelo carinho de vocês. Obrigada também a Sandra e a Nani. Também são do fã-clube. A todos vocês, muito obrigada mais uma vez. A Boate Sinônimo, obrigada a Fernando Bem, meu produtor musical. A todos os meus músicos, ao pessoal do áudio, do vídeo. Obrigada a todos, fiquem com Deus. Espero que vocês tenham gostado da gravação desse DVD. Como eu havia falado, não foi nenhuma super produção, mas com certeza a gente fez com o maior carinho para vocês. Muito obrigada, minha gente!